filha foram atacadas pelo companheiro da mulher. Imagina só isso, gente. Foram atacadas, fizeram a denúncia, o cara fugiu. Mas, você tá vendo a imagem, acabou sendo preso em flagrante, né, Revana? Isso mesmo, Manu. Agora, detalhe, ele era marido mesmo dessa mulher, casado no papel, isso há 10 anos aproximadamente, segundo a polícia. E tudo isso começou porque a filha veio visitar essa mulher e ali não concordou com as brigas, né, do suposto do marido da mãe, no caso, né, não aceitou isso e aí ele pegou uma faca. Agora, o tenente Diego Moura está aqui com a gente para poder contar detalhes de como isso aconteceu. Foi uma discussão que foi sendo acalorada e aí essa moça foi muito agredida. Quantas facadas ela levou, tenente? Boa noite para o senhor. Boa noite. A gente recebeu informação via comando de operações da Polícia Militar de que mãe e filho teriam sido agredidas e sido esfaqueados pelo padrasto, né? É, de pronto a gente deslocou até esse referido endereço. Chegando lá a gente viu um cenário triste, né? Casa toda ensanguentada, a mãe desesperada, a filha aí a gente solicitou apoio aí do SAMU para estar socorrendo aí, foi levado aí para o hospital. E a gente colheu informações, características desse indivíduo e saiu aí no patrulhamento, esse campo de patrulhamento, conseguimos estar localizando esse indivíduo duas ruas depois aí da casa onde ocorreu essa dupla tentativa de feminicídio. Mas, voltando à pergunta que eu fiz ao senhor, foram cerca de 10 facadas que ela levou, para mim parece que teve até o pulmão perfurado, a moça? Sim, aí ela ficou cerca de 10 facadas, segundo no hospital, e teve o pulmão perfurado, né? Aí teve que ficar internado em estado grave e a mãe foi liberada, né? Levou só uma facada e foi liberada. Agora me parece que já tem também uma outra agressão contra essa mulher. Sim, teve aí uma ocorrência, né? Que eles teriam brigado, chamou a polícia, não via de fato, né? Quer dizer, mas aí a vítima relatou, tanto a mãe como a amiga da filha lá, de que essas brigas eram recorrentes. E, quer dizer, chegou o ápice aí com a agressão com arma branca. É, tenente, isso serve de alerta, né? Para a gente poder até... A gente vinha falando isso aqui nos nossos telejornais, mas que, diante desses sinais, a mulher realmente não pode duvidar que algo mais grave vai acontecer. Primeiro se tem ali as ofensas verbais, mas depois acaba evoluindo, né? Por pouco, se não fosse uma testemunha ali, isso tinha acabado em morte. Sim, a gente até orienta, né? Começa aí numa xingação, começa num pequeno tapa, alguma coisa menos grave e vai se estendendo, né? Chega até a uma tentativa como hoje ou um feminicídio, né? E ali no momento que ele foi preso, ele negou, ele tentou fugir da polícia? Como é que foi essa abordagem? Não, aí questão da entrar em contato rapidamente com a Polícia Militar, de pronto intensificamos o patrulhamento, jogamos na rede aí da polícia e conseguimos estar efetuando a prisão rapidamente desse indivíduo. Indivíduo todo ensanguentado, né? Tava de pronto, ele já assumiu que teria esfaqueado tanto a enteada como a mulher. Não esboçou reação, foi preso aí e não, em nenhum momento ele falou que não foi o autor. Tá certo, tenente. Muito obrigada pela participação. Uma história muito triste, né, Manu? A filha vem visitar a mãe, ali espera ter aquele momento, né, com a família, encontra essa situação de discussão, fala que não aceita, né, e resulta nessa tragédia, né? Felizmente tinha alguém ali para tentar evitar que essas facadas realmente fossem mais graves. Eu volto aí com você. A gente torce, acima de tudo, para que essa moça se recupere bem, né? Porque, como o tenente disse, ela está internada em estado grave. A gente torce para que ela se recupere bem. Obrigada, Revana. Obrigada ao tenente pela participação. Agora, imagina só, como a Revana disse, a filha chega, percebe aquela discussão, aquele desentendimento, aquela falta de respeito que existe ali entre o casal e não concorda. Claro, qualquer pessoa em sã consciência sabe que isso não é normal, sabe que isso não é saudável e que isso pode terminar bem. Neste caso, quase terminou da pior maneira.